Três mulheres, sendo uma delas um adolescente de 15 anos, foram detidas na cidade de Resplendor. Presta atenção aqui. O detalhe impressionante é que duas suspeitas postaram fotos em redes sociais em cima de uma viatura. Quê? Tirou foto em cima da viatura? Pôs na rede social? Nó, que fortes emoções, né? Ó, quando eu ficar louco, haverá sinais. É, esse é o meme. Ó, eu vou te contar um negócio, viu, Alessandra? Misericórdia! Aí tá querendo causar mesmo, hein? É, Nico, não só causar, mas gerar transtornos ali, né? Quis causar e causou, muito bem causado, porque agora está lá sob a responsabilidade das autoridades. E como que aconteceu essa situação inusitada, que foi na cidade de Resplendor, que fica no Vale do Rio Doce, acontecida na tarde de ontem, né? O que que aconteceu, Nico? Conforme o boletim de ocorrências da polícia, as pessoas envolvidas aí são duas irmãs, uma adolescente de 15 anos e uma outra de 19 anos. Essas duas jovens, elas teriam ido até uma oficina onde estava uma viatura da Polícia Militar, que estava lá em manutenção. Elas então subiram em cima dessa viatura, conforme o boletim de ocorrência, fizeram alguns sinais ali, sinais obscenos, né, desrespeitosos, com as mãos, e então não bastasse só fazer essa ação, né, também registraram isso e colocaram nas redes sociais. A polícia então, assim que tomou ciência de toda essa situação, foi ao local e percebeu que não foram só essas ações desrespeitosas, a viatura também havia sido arranhada. Por meio de apurações locais ali, foram até a casa dessas duas jovens, né, dessa adolescente e dessa jovem, lá conversaram com a mãe dessas duas irmãs, e a mãe então, né, atendeu ali os policiais, conversou com eles e eles fizeram uma busca na casa. Encontraram nessa casa algumas poções de crack e de maconha. Final da obra aí, todas as três encaminhadas para a delegacia. A mãe, de 37 anos, adolescente de 15, e a irmã dela, de 19 anos. Nico, é com você. É, Alessandra, eu tô aqui escutando você contar isso, eu tô aqui pensando, gente. Ah, na minha época, nossa diversão era um pouco diferente. É, que da pessoa quer causar nos trem desse? Meu Deus do céu, obrigado, viu, Alessandra? Você não tem nada com isso não, minha filha, fazer o quê, né? É, obrigado, Alessandra.